Paulinha, eu quero que você fale uma coisa pra gente. Você que é uma comunicadora, gosta de estar sempre aí perto dos seus seguidores, né? Você tá de volta no Facebook agora também, né? Verdade, já tinha fanpage, agora criou a sua página oficial pra estar aí conversando com seus amigos, seus seguidores, então, não é verdade? Olha ali, ó. Fotinho com o Léo. Olha aqui, gente, ó. Deixa eu mostrar, vocês estão vendo aí, né? Então, agora eu resolvi criar o meu Face. Porque assim, as minhas redes sociais, eu gosto de eu mesma que posto as fotos, eu mesma que vou lá e faço, eu mesma que escrevo o que eu quero. Que eu acho esse contato muito bacana, porque humaniza a gente. Tira a gente daquele lugarzinho, ah, Paulinha Lobão, não. Eu tô ali, quem cuida sou eu, quem posta sou eu. E, enfim, quero convidar todos vocês pra irem lá, tá? É, bota ali em cima. Até eu esqueci como é que eu coloquei. Paulinha Lobby. facebook.com/PaulinhaLobby. Paulinha Lobby. Paulinha Lobby, aí, ó. Pronta pra academia. Então, são as minhas fotinhas favoritas que eu posto no Instagram. E eu aqui na minha casa. Enfim, é um Face meu que eu quero partilhar com os meus queridos, amados seguidores, fãs, meus telespectadores, meus ouvintes. Porque a Rádio Nova tá chegando. Ainda esse ano teremos a Nova FM fazendo parte aí. Ai, Tibete, tô sonhando que esse momento vai ser maravilhoso. Então, os meus queridos ouvintes, que tá com saudade da minha vozinha no rádio, tô chegando, galera. E tô chegando, ó, feliz da vida, tá?